Gente, Canaã, nosso Brasil, continua aqui em Recanto Feliz, conhecendo o bairro Recanto Feliz. Ó, tem muitas propriedades, eu vim aqui há muitos anos atrás, não tinha nada disso aqui, ó. Agora tem muita fazenda, moradia. Tem muita fazenda agora, casas. Muitos anos que eu vim aqui e não tinha nada, era só mata, é igual isso aqui, ó. Hoje tem moradia, fazenda. Hoje tem muita moradia aqui, fazenda. Ó. Tudo isso aqui agora mora gente. Mora gente por aqui, tudo isso aqui agora, ó. Cresceu muito esse bairro aqui, Recanto Feliz. Fica do outro lado da beira do rio, perto do Corocochó, perto da cachoeira. Para lá, do outro lado desse morro aqui é a cachoeira, né, do Corocochó, onde eu tive esses dias aí. Nosso primo Adailto, ele mora aqui atrás. O Adailto, irmão do Beno, irmão do Zusa, irmão do Geraldo, ele mora aqui atrás. Ué, mas quem é o Beno? É o primo da gente, ele é irmão da nossa avó. Olha a moto aí. Ele é irmão da nossa avó. O pai dele é irmão da nossa avó. O Zusa, o Adailto, o Geraldo, o pai dele que é irmão da nossa avó. Eles moram aqui atrás, por esse lado aqui atrás aqui, ó, que eu já tive aqui. Gente, isso aqui cresceu muito, cara, ó. Tudo fazenda para aquele lado lá, ó. Cercar. Recanto Feliz. Mora mais gente para lá. Minha bicicleta, meu carro. Ó, aqui tem vaquejada. Assim no meio do ano, eles fazem vaquejada aqui. Lá naquela fazenda lá, ó, lá do outro lado lá, ó. Tá vendo lá? Do lado de lá, às vezes quando tem vaquejada, eles fazem. Gente, isso aqui é um paraíso, cara. Tá bom, vou ficando por aqui. Tchau, Canaã, nosso Brasil.